não vou. Queres te vir? Vai-te embora. Eu tão bem esta. Dá-me os pés e era um relógio. Dá-me os pés e era um relógio das pernas de um caranguejo. Quanto custa o Santo António? 2 euros. Tu vais comprar um Santo António? Não é para ti, tu já não precisas. É para a cachopa dar ao João Moço. Não vejo, nem parece que ele não vejo. Que havia de acabar tão bem um dia que não sou tão feio. Feio? Depois-te logo de manhã. Mas a minha mãe apanhou-nos e disse ciganos, João. Que tem? Não posso com elas, aflige-me. E acontece-me mal sempre que as vejo. Ideias. Se a gente se juntar na igreja antes da festa de São Bento da porta aberta, vou fazer-lhe uma promessa. Ah, eu São Bento não. O quê? Porque São Bento é mau. Zanga-se um que não cumpre as promessas e vinga-se. Vinga-se. O São Trocato não. A minha mãe... Desde uma promessa, por amor das minhas bexigas. Nunca mais lhe pagou e o santo perdoou-lhe. Faz antes ou São Trocado? Faça São Bento. Quem promete, paga. Se eu falo com gosto que a mulher que ele me vai dar, vale uma boa promessa. Juro. Vamos, João. Sim, meu pai, Ápio Saramago, aqui, diante de todos que me observam, dou este lençol ao João, que é o meu noivo, para que se publique o novo casamento. João, vamos bailar. Então não vais bailar. Não tenho quem me queira, Tiago. A vida não vai para os pescadores de balde. A vida vai para os sardinheiros. Mulheres não faltam, homem. Se contares bem, há mais mulheres do que homens. Pois os homens é que não eram cá precisos tanto. É verdade. Tu sabes que amanhã ele trouxe o almoço para a nossa companhia. O João, o sardinheiro. Para quê? Entra porque eu quero. Sou o mestre e mandei-o chamar.